Chegou final de semana, sabadão. Ah, mas a companhia vai entrar na orelha do balão. Mais tarde é hora de vale, vou fora pra quebrar. Peraí, quando eu falo todo mundo com a mão pra cima, todo mundo, né? A hora que eu peço só as mulheres solteiras, cadê? Faz barulho aí. Sabe pra que isso serve? Os caras estão de olho, ó. É aquela ali tá solteira. Cadê os homens solteiros na pista aí? A matemática não tá certa. Deve ter uns 15 homens para umas 3 mulheres. Mas vão na fé que vai dar certo. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Se amarrar. She gon' make you move to my.